Segunda voz da melodia, página 23 do Método Laurier. Melodia, segunda voz, página 23, Método Laurier. Melodia do Método Laurier, segunda voz. Opa, Ricardo Sander aqui do canal Dicas para Violinistas e do Centro Suzuki Indaiatuba. E nesse vídeo aqui eu vou te dar algumas dicas sobre a música Melodia, da página 23 do Método Laurier. Bom, vamos lá. Antes, se você não é inscrito, se inscreve no canal, deixa seu like, deixa seu comentário no vídeo depois, tá bom? Depois de assistir. E não se esquece, me segue lá no Instagram, @ricardosander, ok? Vamos lá, melodia, música 3x4, tem aqui, vou deixar aqui para você o link da música, eu tocando essa música, ok? Se eu não lembrar de deixar aqui, você procura essa música que tem aqui no canal, eu tocando essa música, a primeira, e vou ver se dá para fazer gravar a segunda voz. Bom, então, vamos lá, que dica que eu posso te dar? A mesma coisa agora no começo do que eu já te falei na música andante que vem antes dessa. Escuta muito a gravação que tem aqui no canal dessa primeira voz que você vai tocar. Escuta muito, escuta todos os dias 5, 10 vezes ela, tá bom? Quando você escutar muito, começa a cantar ela. Depois você pega cada pentagrama e toca primeiro só as notas para você treinar a afinação do seu ouvido, da sua mão, de tudo. Tá bom?
Você treina primeiro, então, a afinação, as formas de mão, desligado. E aí depois você vai começar a tocar ligado e devagar. Então, praticamente, né, ela é inteira um arco por compasso. Então, vale a pena o quê? Você escutar muito ela, a gravação que tem aqui no canal dela, escuta muito, e você pode também pôr para você acompanhar só tocando o arco. Então, você toca, por exemplo, sei lá, dedo 3 da corda ré, vamos supor. Põe para tocar ela e toca junto. Tá bom? Pra que isso, Ricardo? Pra você treinar, aproveitar o seu arco sempre da mesma maneira e da maneira correta. Pra você estudar a sua mão direita. Tá bom? Som consistente. Essa música você vai usar o arco inteiro. O arco, todos os arcos têm 3 tempos. Ok? Que mais? Cuidado com a afinação. Pra isso, estuda devagar. É aquela primeira dica. Não tem muitas dicas para essa coisa tão simples, né? É escutar muito, cantar, estudar só o arco, estudar só a afinação, estudar por linhas e não a música inteira. Depois que você estiver entendendo tudo, escutou milhares de vezes, aí você começa a tocar a música inteira, tá bom? Dicas simples, fáceis assim. Espero estar ajudando você. Se estiver ajudando, deixe seu comentário, compartilhe nos grupos que você tem para ajudar o pessoal que estuda com esse método. Só de ter a referência, né, auditiva aqui, de poder escutar essa música certinha, afinadinha, já vai ajudar muita gente. Com essas pequenas dicas, vai facilitar mais ainda o seu estudo, espero. Tá bom? Muito obrigado e até o próximo vídeo.